Maternidade e creche. Ah, Vamos lá. maternidade e creche. Então, isso. E aí, eu tive a oportunidade de mudar para a cooperativa, né? É um sistema totalmente diferente. Toda aquela parte de 1 ano eu aprendi dentro da empresa privada. Eu tive que reaprender na cooperativa. Questão de empresa em empresa é totalmente diferente. Cada uma tem sua cultura, cada uma tem sua base, cada uma tem um jeito de lidar com os problemas. Aqui eu entrei como auxiliar de produção, uma colaboradora normal, trabalhei muito em maternidade. Da maternidade, eu consegui uma oportunidade para dentro do hospital, que é onde atualmente a gente faz experimentos para três principais cooperativas do Paraná. Então, a gente faz experimentos. Densidade animal, Deixa eu fazer só um paralelo. A granja trabalha hoje com mais ou menos quantos animais? Só para a gente poder situar em escala. Da cooperativa da Alpele, a gente está trabalhando com 7 mil quebradinhos de matrizes ativas. Então, mais ou menos 4 mil leitões nascidos na semana e 4 mil leitões carregados para cooperados, terminadores e tudo mais. Animais de plantel que eu lido são 400 na UGE. E mais 3 mil na parte de terminação e parte de reposição interna. Foi bastante nisso, gerou até um silêncio aqui. É pouquinho, é quase Quase igual, acho que nós temos seis ou oito. por aí. Acho que é 6. Acho que é seis. Mas como é só para fim pedagógico, depois eu preciso Sim. escalar, né? Isso mesmo. Eu quero que vocês entendam que a base que vocês recebem, tanto no colégio agrícola quanto na graduação, ela não é regra. A base nunca vai ser regra, mas ela serve como base, o próprio nome diz. Tudo que vocês aprendem na parte do técnico agrícola e na parte da graduação, ela vai servir mais para frente. Isso em pequena escala, em grande escala, o que vai mudar é o setor, é o fator de sanidade. E, logicamente, quando a gente tem poucos animais, a sanidade é um pouco mais controlada, né? E a parte do bem-estar, do manejo e tudo mais, questão de número de funcionários, de pessoas, né? Mas a base vai ser sempre a base.
você tendo um animal ou você tendo um mil animais. É, com 14, faltava uma semana para fazer 15. Eu entrei com uma. As meninas estão mais ou menos nessa faixa. Estão no primeiro ano, 14 para 15. E algo que a gente tem observado muito, e elas podem falar pelas salas delas, um misto hoje bem 50% meninos e meninas nas salas. Nossa, No muito geral da escola, a gente tem mais meninas, na verdade. Quando a gente puxa o sistema acadêmico ali, 57% é menina dentro olha da que escola. Então, o percentual de mulheres já é bem maior já do que dos homens. Apesar de ser um mercado extremamente machista, né? Você sabe disso, né? então é assim. Quando eu ingressei em uma área agrícola, as minhas turmas, né, eu estou no nível integrado ao ensino médio. Está todo mundo me ouvindo aí? Sim. Deu uma contadinha. Ah, tá. Em questão ao integrado ao ensino médio, foram uma das primeiras turmas. Tirando eu, tinha mais 3 meninos. E aí, naquela época, assim, gravação. Graças a Deus a gente não teve problemas em questão dos meninos na sala de aula, na ETEC, em questão dos professores também, eles nunca diferenciaram. E creio que isso foi um fator crucial, justamente porque todos os meninos aí que eu saibam, assim, pelo menos as que eu mantive contato, elas continuaram, né, no fator de produção. Então, umas migraram para a agronomia, outras migraram da parte animal, veterinária, zootecnia, a parte de cana de açúcar, que também tem muito por aí, tem muita gente que conhece, tá? Algumas mudaram o mas continuaram sempre dentro da agropecuária. Então, assim, claro que a gente tinha que ter alguns cuidados, né? Eram uns em três e o resto eram todos meninos. O fator da mulher na produção. Eu nunca tive problemas também. Uma coisa que a gente tem que desmistificar. Claro que existe muito preconceito ainda, mas existem também empresas idôneas, onde eles não diferenciam o fator homem ou mulher. Você ser mulher não quer dizer que você vai ser menos habilitado do que o outro. Ou que nem tem muito preconceito de, ah, porque mulher pode engravidar, mulher tem filho, mulher tem casa e tudo mais. Graças a Deus, hoje a gente está conseguindo desmistificar isso. A gente ser mulher não quer dizer que a gente é um fator de gasto, a gente tem empresa, algum peso. Conheço muitas mulheres também chefes de família, onde elas que trazem o peso para casa. Conheço muitas mães, né, que são sozinhas. As mães são solo e elas também trabalham, ficam loucas, ocupam folhas, ocupam cargos muito importantes. E nem por isso que elas param de dar atenção para os filhos, sabe? E elas são felizes profissionalmente também, falando. Dentro da cooperativa a gente não tem essa diferenciação. Na outra empresa que eu trabalhei também não tinha. Então, assim, eu posso dizer por mim, pela experiência que eu tive. Claro que, né, existem empresas e empresas, e existem situações e situações. Mas o fato da gente ser mulher não agrega, não diferencia nada, entendeu? Não Muito pelo atrapalhou contrário. nada na trajetória. Isso. No caso, a mulher nasce na cultura, ela está ocupando um cargo muito importante, eles estão procurando muito. Justamente pela questão do cuidado, pela questão de preocupação com o passado. A gente, antes era muito difícil, no começo de 2019, quando eu ingressei, onde eu entrei na granja e tudo mais, que foi o primeiro contato com uma granja de produção. Também era uma granja muito grande, a gente trabalhava com 8 mil matrizes em um hotel. Então, eu saí da ETEC, onde tinham também em base umas 4 ou 5 matrizes ali, para aprendizado. Na faculdade, a gente tinha também umas 4 ou 5
só para a gente saber mesmo como é que funcionava a raiz do negócio, né? E aí, no estágio, eu tive o contato, ele, pá, foi de uma crise. Eu cheguei e falei, meu Deus, o que eu faço? Vê muita mulher dentro de grande, vê muita mulher em questão de diretoria, vê muita mulher técnica, sabe? Aos poucos, a gente está quebrando aquele paradigma. E eu acho muito, muito importante frisar isso, sabe? Como a palestra mesmo, o tema da palestra diz, a gente chega onde a gente quiser. Só que aí depende da gente e depende também do fator do quanto você se interessa, do quanto você está disposta a correr atrás disso. Pelo aprendizado, pela imaturidade que se tem, e você já teve 14 anos, sabe do que eu estou falando, e Ai, gente, passa tão rápido. fala, Quando falavam pra mim, eu não acreditava, mas passa. A gente pisca e já tá quase nos 30. você está com quantos? Passa rápido. Tá com quantos anos, Brenda? Eu tô com 25. 27. Eu 27. Ah, tá ótimo ainda, Brenda. 10 anos que formou, 27. Eu não vou nem falar nada, eu estou perto dos 40. Gente, uma coisa que eu falei é que assim, não só o Lucas, mas tem alguma fonte de YouTube aí escondida no CPF. Vocês façam o favor de procurar para mim. Porque o tempo não passa para quem dá aula e para quem trabalha aí. Não passa. Não Sabe? envelhece? O Bruno está com a mesma cara, você está com a mesma cara. É um negócio impressionante. A professora Ângela, eu não sei se ela ainda ministra aí. Não, ela Mariana. aposentou, professora Ângela. Ela aposentou? Então, Aposentou. mas ela continua do mesmo jeito. Muito legal. E que pronto, diretor sem tempo. Hoje, a nossa diretora aqui, ela é de Rio Preto. É, quando você estudou aqui, ela era diretora do Filadelfo, lá em Rio Preto. E aí ela terminou os 8 anos do mandato dela lá, né? Você pegou, acho que um pedaço do Renato, diretor, e o Doni, não foi? É. Aí depois do Doni teve um diretor que teve uma passagem curta, e aí veio ela. E ela tá já há 6 anos aqui já. Ela administra a fazenda toda. Por aí, na verdade, a gente o mercado, né? Ele se manteve aberto às novas oportunidades. No caso, a gente tem o sistema da minha época, onde não só em sala de aula, se não tem menos meninas, quando na parte administrativa da escola e na parte das aulas também. Se eu não me engano, era composta por só três professores, que seria a Maria Ângela e a Heloísa, né? Seriam só as Quatro, e a três. Regina. Seriam Já. quatro, então. Perdão, Regina, perdão. Me desculpa. E quatro com a Regina. Mas seriam quatro no caso. E aí, o resto, todas as aulas práticas eram com professores, né? Eles não diferenciavam de aula para menino e aula para menina, tanto que em questão de mostrar o gênio, a questão do manejo com bovino, manejo de suíno, piscicultura, todas eram aulas ministradas por professores, mas, né, eles não diferenciavam em questão de homem ou mulher de estarem ali assistindo a aula. Quase todo mundo tinha o respeito, né, um com o outro. E eu creio que dentro do mercado de trabalho também. Antigamente era muito difícil, eu acho que por questão de, não só de interesse, mas em questão do mercado de trabalho mesmo, que era fechado, né? Era mais difícil justamente por ser um serviço mais bruto, né? A gente, por mais que a gente trabalhe muito, a gente é um pouco mais delicada, nossa fisiologia, a gente tem menos força, né? Mas aí a gente descobre que também as coisas não precisam de 100% de força. A gente tem nosso jeitinho, sabe? Então, mesmo assim, mesmo com o animal sendo um animal bruto, sendo um animal rústico, e isso eu não digo só para suínos, bovinos, todo animal de grande porte, equino, né? Equino já é uma área que era mais liberada por mulheres, né? Mas era só mais essa parte. Hoje em dia a gente vê mulheres trabalhando abertamente a campo, movimento, espaço na cultura, tem muita mulher, como eu disse, não só nos cargos de liderança, mas nos cargos dentro da gente também.
Então, a gente descobriu com o tempo que a gente não precisa ter a força do jeito rústico. A gente, do nosso jeito, a gente consegue também, sabe? Claro que com a entidade muito marcada, tem dias que realmente as mulheres elas sofrem, né? Infelizmente ou infelizmente, os fatores dos hormônios, então tem dia que a gente está um pouquinho mais sustentado assim, do que os outros dias. Mas daí não somos intencionados no mercado de trabalho, a gente é eficiente mesmo e a gente está falando muito. E o legal que algo que eu observo, a respeito, principalmente quando você fala da força bruta, tecnologia trouxe um braço muito grande para isso, né? Porque eu acredito que boa parte da granja na qual você está hoje é mecanizada. O transporte, a alimentação, é mecanizada assim, por exemplo, alimentação no coxo. Então, a parte de força bruta, ela também diminuiu um pouco com o avanço de tecnologia. Por exemplo, para fazer uma prensa de um bovino, é possível fazer isso hoje usando bem menos força, né? No caso, aqui onde eu trabalho, a granja é totalmente adaptada para o bem-estar animal. Então, a série, né, todas as normas regulamentadoras, envolvendo o bem-estar animal, em questão de ambiente, em questão de temperatura, conforto térmico e também em questão de nutrição, onde todo o trato é utilizado, tirando os pratos da grande experimental, que seriam esses pratos do qual eu falei, tem que ser pesado, tem que ser pesado e tudo mais. A grande experimental, ela é um pouco curtinho, sabe? Da coisa. E para você ver, mesmo sendo um prato manual, mesmo você tendo que tocar animal, pesar animal uma vez por semana para ver se o teste está interferindo no bem-estar e no crescimento do animal, ainda assim está sendo comandado por mulher, ela está tirando de letra, entendeu? Eu esqueci de pontuar, mas a reposição também é feita por mim e mais uma mulher. Então a gente está ganhando cada vez mais espaço, cada vez mais oportunidade, eu acho muito válido, entendeu? Porque dá essa desmistificação de que, ah, é porque mexe com um animal muito grande, ou mexe com um animal rústico, tem que ser homem, porque senão não dá certo. Na verdade, a gente tem a mesma capacidade. O que vale é o interesse, é o tanto que você estuda. Poxa, não estou conseguindo fazer tal manejo por causa disso e porque eu não tenho cor. O que eu posso fazer para melhorar isso? Hoje, no clínico, a gente tem várias práticas de bem-estar, principalmente para tocar os animais e os animais. Onde permanece tudo mais fácil, né? Tem a tábua de contenção, tem a parte onde você vai levando os meninos passar, se ele voltar, ele vai ver que não tem para onde voltar, porque ele não tem tábua. Ele tem tábua, né? Atrás. Então ele não vai conseguir voltar, não vai conseguir te machucar, você vai se estressar menos, vai estressar menos o animal. Isso não vale tanto para o feminino, né? Vale também para o masculino, mas a gente adota mais fácil. Tem esse tipo de alteração que os homens. Os homens ainda tem aquele fator de não, porque eu sou forte, porque eu não sei o quê, porque eu não consigo. Mas, assim, em grandes granjas, né? Em empresas onde elas priorizam o bem-estar animal, é obrigatório. Uso de tábua de contenção, uso de tábua de manejo, o chacoalhinho para levar leitão, para levar animal grande. Então, você vê que a partir do momento que você adota certos tipos de bem-estar animal, é bem-estar para eles e bem-estar para você também, porque você também se estressa menos nesse manejo aí. Fica mais fácil com a técnica, né? Fica bem mais fácil. Das meninas aí, tem alguém que está meio assim, meio indecisa ainda no que vai fazer? Todo mundo já tem mais, fala assim, não, eu quero seguir. Ela comentou que ela fez o Começar. tecnia e depois ela vai fazer, tá fazendo agora É, veterinária. ela fez o tecnia e agora ela tá fazendo veterinária. Ela falou como ela entrou na faculdade, se Tá. foi Ô, aluna. Brenda. Queria saber um pouquinho da sua trajetória pós-ETEC. Como é que foi para você ir para a faculdade? Como é que você entrou lá? Entendi. Até chegar na Então, veterinária. como eu falei, eu me formei na ETEC no ano de 2003. Depois que eu me formei na ETEC, eu falei assim, poxa, e agora, né? Na época, eu não sei se é o caso de todo mundo, eu venho de uma família
bem humilde, os meus pais eram caminhoneiros, então eles não tinham condições. A época do curso de veterinário, não só antes, mas hoje em dia também é muito caro, né? Quem opta por pagar caro o curso de medicina veterinária é caro. E aí, assim, tem outras alternativas, como no caso do ProUni, tem o ProUni, tem o SISU, que são alternativas do governo, onde você consegue bolsas, né? E você não paga pela faculdade. Você consegue a 100% ou 60% ou 25%. Aí depende da sua pontuação na prova do Enem. E aí, na época, eu falei assim, poxa, e agora? Me formei, gostei do negócio, o que eu vou fazer na minha vida? Porque eu não tenho dinheiro para fazer. Aí tá, né? Aí bateu a realidade, né? Aí eu falei assim, poxa, né? Aí catei e fui atrás. Na época da graduação mesmo, eu tive muito apoio dos professores. Eu sempre fui muito de dar cara a tapa. Então, eu não passava furo. Eu passava muita vergonha. Eu tinha muita coisa que eu não tinha senso nenhum. E até hoje eu sou assim, sabe? Mas eu acho assim, que é melhor a gente perguntar do que a gente ficar na dúvida. Muitas vezes uma pessoa do seu lado vai falar assim, não, é simples, só existem isso, sabe? E às vezes por muita vergonha a gente perde a oportunidade de perguntar e a gente passa por certos tipos de situações que a gente nem precisa passar. E aí falei assim, poxa, me formei. O que eu faço agora? Aí, na época, a professora Heloísa, a professora Ângela, né? Eu cheguei aqui nela e falei assim, ó, eu tô querendo fazer, né, mais pra frente, quero fazer uma graduação, quero seguir nisso. E eu não sei o que eu faço, porque por mais que meus pais me ajudem, eu não tenho, né, esse tanto, nessa quantia pra dar tudo isso. Como que eu faço? E aí, a professora Ângela, ela nos preparou muito, né, e falou assim, ó, você pode pegar, faz o Enem, tem o Enem pela pontuação, se você se dedicar e estudar bastante, pela pontuação, você tinha uma pontuação alta e consegue. Fiz a prova do Enem. Na época, eu não sei como é que está hoje, faz muito tempo que eu não testo, na época eram 3 dias de prova. Era um dia para português, um dia para matemática, e aí o terceiro dia era dissertação. Não sei se hoje também. Hoje é 2. Então, eram 3. E aí, por isso, abriu as inscrições, tanto do ProUni quanto do SISU. O SISU, ele abre para faculdades estaduais, onde são em diversos estados, menos no seu. Então, assim, ah, eu quero prestar medicina veterinária e quero fazer pelo governo. O governo, ele estabelece que a partir da pontuação X, você tem a oportunidade de ingressar em tal, tal e tal universidade. Entendeu? Então, você vai lá no site do SISU, coloca as três universidades de maior prioridade sua, as que te convém, né? Tanto o curso quanto a instituição em si. E aí, no ProUni, a mesma coisa, mas dentro do estado de São Paulo, pelas faculdades ou universidades pagas. Onde você também ganha bons estudos de 100%, 70% ou 20%. No meu caso, eu me inscrevi para as duas, tanto para a medicina veterinária quanto para a zootecnia. Eu costumo dizer que não fui eu que escolhi a zootecnia, foi a zootecnia que me escolheu, sabe? Na época, eu passei nos dois vestibulares. Passei tanto no SISU quanto no ProUni. No SISU, eu passei na Faculdade do Rio de Janeiro. E na época eu ficaria muito longe de casa, pela medicina veterinária, é um campus pelo que eu sou. E tenho conhecidas que hoje fazem faculdade lá, é um campus muito bom, né? Tem uma baita estrutura, mas na realidade que eu tinha, eu não conseguia, não tinha carro, a faculdade era um pouco longe da cidade, então eu tinha que ter alguma locomoção até a faculdade todo dia, voltava tarde. Era uma cidade que eu conhecia, né? E aí, por diversos fatores, eu decidi deixar a decisão de lá. E aí, no ProUni, eu me inscrevi em uma das faculdades, que seria essa faculdade do Presidente Prudente, para zootecnia. Os dois cursos eu quero pontuar, que são cursos que se completam, sabe?
A gente tem muito dessa coisa de zootecnia, medicina veterinária e agronomia. Ah, porque um faz um, porque eu faço zootecnia, eu não quero saber dos outros. Ou eu faço medicina veterinária, eu não quero saber, sabe? O meu é o melhor e tudo mais. Gente, dentro do mercado de trabalho, uma faculdade, uma graduação complementa a outra. Nenhuma é melhor do que outra. Entendeu? E aí, fiz as outras. É, na época, eu recebi a inscrição, o meu curso era integral, então como eu estudava mais de 7 horas por dia dentro da instituição, eles forneceram uma bolsa para que eu conseguisse estudar e me manter na faculdade, passei em quinto lugar. É, fiz 5 anos e aí me formei ainda em 2019. E tive a oportunidade. Depois de um tempo, a zootecnia, ela me abriu diversas portas. Diversas portas. É uma graduação de nicho muito grande. Você pode trabalhar com todo e quanto é tipo de animal, em questão de nutrição e bem-estar. Então, para quem gosta de nutrição, para quem gosta de manejo de dia a dia, para quem gosta de verificar bem-estar, comportamento animal e tudo mais, é uma graduação na qual você vai se apaixonar. E foi o que eu fiz. Eu amava o dia a dia. E a maior empecilho para mim, pessoalmente falando, em questão da veterinária, era a questão do animal doente. Eu achava, na minha concepção, que o veterinário só cuidaria de animal doente, só cuidaria da parte cirúrgica e tudo mais. Na minha falta de instrução da época. Com o tempo dentro da empresa, eu vi que as veterinárias, elas completam. Assim como medicina veterinária completa a zootecnia, a zootecnia completa a medicina veterinária. Dentro da cooperativa, a gente tem muitos médicos veterinários que depois fizeram zootecnia e tem muitos zootecnistas que estão partindo para a medicina veterinária também. E tem muito que tem os dois e está partindo agora para a agronomia, entendeu? A gente tem que saber um pouquinho de tudo. Mas um pouquinho de cada coisa. Você tem que ser flexível. Que nem, ah, vamos supor assim, que eu quero escolher a agronomia, mas eu não gosto de mexer com animal. Muitas vezes na propriedade, quem tem uma plantação de milho, soja, tá lá, entendeu? Também vai ter os animais. E por mais que você não queira, por mais que você não tenha aptidão, por muitas vezes você pode socorrer. Entendeu? Do dono da propriedade e falar assim, ó, você pode fazer isso e isso, falar, ó, esse caso é um caso que o veterinário tem que resolver porque só ele habilitava isso. Entendeu? Então, você tem que seguir. Você tem que saber dar uma luz, entendeu? Para quem te contrata ou a gente. A gente tá aqui não só para quebrar galho, mas também para resolver problemas. Não é fixar no problema que tem. É tentar resolver da forma que você pode. Como já teve também diversas pessoas falando, ó, você é tecnista, você pode me ajudar nisso, em caso de ninguém ouvindo e tudo mais? Eu falei, ó, eu não tenho uma instrução qualificada para te ajudar, mas eu conheço quem possa, indico, entendeu? Então, é uma parceria, cara. As três áreas, elas têm que ser parcerias, elas têm que ajudar. Uma das minhas melhores amigas da época de graduação é veterinária, entendeu? E a gente trabalha com parceria. Tudo que ela precisa em nutrição de cão e gato, eu ajudo, e tudo que eu preciso, se acontece alguma coisa, ela me ajuda. E é isso, é um do outro, entendeu? A gente A precisa se verdade apoiar é que mesmo. é importante que a gente saiba que a gente sempre vai ter ligação, Sentido. entendeu? O veterinário, ele tem as aulas de nutrição animal, e ele é habilitado a isso. Mas o zootecnia, ele é inteiro visando a questão nutricional e a questão comportamental. Que nem isso, um zootecnista pode fazer uma cirurgia. Uma, porque a gente não tem tempo para isso. E outra, porque se a gente se meter, a gente não. Gente, um terço, a gente não paga um terço de anatomia, um terço de nada que o veterinário faz. Do mesmo modo que se um agrônomo exercer uma função de veterinário, ou um cada curso contribui, entendeu? E cada um tem uma licença para tal coisa. Não é que um seja melhor que o outro, isso vai da sua área de interesse que você queira seguir e vai em questão do que você acha melhor.
Perguntas, meninas? Não sei se ela falou de ter viajado. Mas é ela que faz o trato lá na granja, não. Eles, ela com balanceamento de ração. Balanceamento de ração. É, você faz o balanceamento de ração da granja, Brenda? Então, na verdade, eu trabalho dentro da unidade produtora. A questão do balanceamento de ração hoje, pelo que eu saiba, a instituição ela trata como uma empresa de nutrição terceirizada. Ela não tem um profissional dentro da fábrica de ração. Tem fatores de laboratório, onde eles têm o controle de qualidade. Né? Não posso falar muito a fundo, porque nunca visitei a fábrica de ração da cooperativa. É, o parâmetro que eu tenho é o da outra empresa que eu trabalhava, onde eles contratam um terceiro para fornecer a questão do balanceamento da ração. E aí, com base nisso, a fábrica segue pelo distribui a campo. No campo, ó, tal ração deu certo, X ração não deu certo. Então, vamos ver essa ração X para ver o que está acontecendo. Nem tudo que é no papel vai dar certo na vivência, entendeu? O animal pode fornecer uma ração, formular uma ração maravilhosa em quesitos nutricionais. Não vai adiantar nada se o animal chegar no posto de fogar por causa do gosto que não gostou, entendeu? Ele não ficou palatável, então, né? Também é uma outra parte que uma completa a outra. Tem um tecnista, né, que muitas vezes são os especializados, em questão de monogato, tudo mais, quando se atende em questão, né, de cooperativas, que no caso do tamanho da cooperativa, né? Mas aí vai de cada um também. Pergunta pra ela, como a mulher. Pode perguntar direto. Não, ela tá escutando. Mas eu queria saber se o que ela acha do campo de vivência? Se a área da mulher tá mais fácil, tá mais difícil, em algumas áreas onde foi uma fazenda, assim. Tá. Brenda, Mariana tá perguntando sobre o campo de vivência. Se hoje, depois desses 10 anos, você considera que, por exemplo, numa empresa, numa fazenda, está mais fácil para a mulher. Com certeza. Com certeza. Do que eu me informei para agora, como, não era nem questão do... Não era nem questão da... Assim, do preconceito, nem nada do tipo, nem de tratar mal, nem nada do tipo. Mas no mercado, ele era fechado. Uma por causa da... faltam de oportunidades, aonde, né, era por indicação, a fulano conhece ciclano, que conhece Bertrano, que é o filho de não sei quem, que vai fazer quem tem tal curso, entendeu? Entendi. Hoje em dia, as empresas, elas estão mais abertas, elas trabalham com de indicação, mas também elas têm, né, oportunidades, então elas estão ingressando mais, assim, elas estão investindo mais na parte, né, do manejo seletivo de profissionais em questão de dinâmica, vamos supor assim, eu tenho uma vaga para zootecnista em tal empresa. Aí, dessa vaga, eu seleciono 10 currículos. Desses 10 currículos, vamos fazer uma interação online para ver como todo mundo se comporta. Eu vou lançar uma atividade online para todo mundo fazer. Com base nesse comportamento online, você pega, ou presencial, porque também tem, você pega os 6 melhores que você achou que atendeu o quesito da empresa, em questão de interação, em questão de comunicação e tudo mais. Você pega esses 3. Desses 3, você faz uma entrevista de Zona Vaca, sabe? Então, elas estão investindo muito, sabe, em questão de quebrar fronteiras. Antes tinha muito assim, poxa, eu me formei em Bonifácio, como é que eu vou sair daqui de casa sem conhecer nada e ir para outra cidade? Hoje, em questão do online, está muito mais fácil. Na minha época, quando eu me formei, ainda não tinha WhatsApp, então era difícil falar com pai e mãe longe. Credo, Lucas, eu estou muito velha. Mas, voltando, em questão de comunicação, era muito difícil. E aí, como Prudente ficava bem mais perto de casa,
E eu não tinha carta na época, nem nada do tipo. Era uma cidade também que eu não conhecia, não tinha contato com ninguém. Mas, por ser mais perto de casa, entre aspas, porque ficava 600 quilômetros de contato, né? Mas era uma coisa que, tipo assim, poxa, deu alguma coisa de errado, eu tenho que voltar para casa pronto. Eu conseguia, entendeu? Então, por esses aspectos, eu escolhi a presidente do bem e a zootecnia me escolheu. No início do curso, eu fiquei meio perdida. Eu já entrei pesquisando, né? Porque, na verdade, o curso de zootecnia era muito pouco divulgado. Hoje, a gente tem um pouco mais de conhecimento e tudo mais, mas era um curso muito pouco divulgado, só se conhecia a medicina veterinária ou agronomia, né? Então, aí, eu queria saber o que era a zootecnia, do que se tratava, né? O que a gente tinha permissão para fazer, o que a gente não tinha. E a faculdade, mesmo que existe, ela foi muito importante, porque eles brigam muito em questão legislativa. Porque eles abrangem, eles têm os três cursos. Eu acho muito legal, porque tem matérias nas quais a gente consegue mesclar alunos de todos os cursos. Então, você estuda com alunos de agronomia, estuda com alunos de veterinária, estuda com alunos de zootecnia. É muito bom para fortalecer esse network, entendeu? Porque hoje, se eu precisar de um agrônomo, porque eu estou com problema em tal coisa, eu tenho com quem falar. E se eu precisar de um veterinário, eu também tenho com quem falar. Tá? Como também se eles precisarem de um zootecnista, ó, Brenda, você sabe onde você tem o X? Então, eu não sei como está hoje na universidade, mas sei que eles ainda levam desse jeito, porque é uma maneira muito legal de você aprender com os cursos, as diferenças que eles têm e o que a gente pode juntos abranger, tá? O que a gente pode atender. O Rick se aposentou ainda, não? Ainda não. É para a senhora dar uma dica para gente. Dá uma dica para gente no mundo do, nós mulheres no mundo do agro. Como bonito, Tá, parabéns. primeiramente, eu sei que cada um tem sua personalidade, né? Cada um tem sua reação. Eu falo assim, para quem quer sair logo de cara para o mercado de trabalho, tenta o máximo possível ser humano. Dentro do mercado de trabalho, você tem que lidar com diversas pessoas com criações diferentes das suas. Não quer dizer que a criação dela está errada. Tem que manter a educação, independente da situação. Tomar cuidado com a questão do comportamento, brincadeiras e tudo mais. Você não tem que ser uma pessoa 100% séria, entendeu? Mas é tomar cuidado com certos tipos de brincadeira, mantendo o respeito sempre, porque não que seja, mas pode ser mal interpretado, entendeu? Pode ser levado para o outro lado. Então, e estar disposta, entendeu? É você dar a cara a tapa no mundo e falar que saber até onde, sabe, você quer ir. Saber o seu limite, ó, a partir daqui tá me fazendo mal, então não quero mais. Ou eu posso ir adiante e posso dar a cara a tapa mais, entendeu? Se respeita e saiba o seu limite, acima de tudo. Em questão de oportunidade, eu saí da EPEC, saí da graduação sem contato nenhum com gente da silvicultura. Eu não tinha contato com empresa, eu não tinha quem me indicasse. Tudo que eu consegui foi em questão de muito suor, de 780 mil currículos que eu entreguei, teve uma empresa que respondeu, que foi onde eu fiz um estágio, e foi onde me abriu as portas para me ingressar também na silvicultura. Então, assim, eu estou incrivelmente grata. Em São Paulo, eu tive a oportunidade depois de um tempo, mas aí eu já estava engajada com o Paraná e tudo mais, e aí eu não consegui retornar. Então, assim, para quem quer mexer com cultura, tem bastante empresa aí. O Paraná e Santa Catarina, com certeza, é mais fácil pela quantidade, entendeu? De empresas que tem. Como no caso de quem quer mexer com bovinos, com treinamento e tudo mais, São Paulo é o centro do negócio, né?
E quem gosta de bolo na pasta e tudo mais, tem Mato Grosso, tem Goiás e etc. Tem muita gente da IDTEC, muita gente não, mas teve algum da IDTEC que saiu da IDTEC e foi mexer com peixe lá no Pará. E foi muito bem, obrigada. E bem. Então, tudo vai que você está disposto a batalhar pelo que você quer. E estudar sempre. Nunca deixar de estudar. Em questão de qualquer área. Sempre vai ter alguma coisa inovadora. Sempre vai ter alguma coisa que vai facilitar seu manejo. É, não só estudar a área que você está, mas estudar a comunicação interpessoal, questão de comportamento. É, para quem visa, né, um cargo maior, um cargo de diretoria e tudo mais, é questão de controle de sentimentos e tudo mais. Então, é sempre estudar, saber o que é e saber até onde você pode ir, entendeu? Foco no Tem mais alguém? Foco no chorar no meio do processo. Falei que foco na missão, é, essa, né? Chorar no meio do processo. É chorar, tem nada de errado nisso, tem até como pra você colocar pra fora suas limitações, entendeu? Mas depois levanta a cabeça e fala, é isso aqui que eu quero e acabou. Você tem foco, não entendeu? É teimosa. É isso aí. É uma amadurecimento, gente. Encara qualquer tipo de dificuldade que vocês tiverem como um amadurecimento, sabe? Nem tudo na vida vem, tudo na vida, eu acredito que tudo na vida de mundo que acontece. Por pior que seja, tem alguma coisa a te ensinar. E quando algo surge e acontece novamente com você, é porque tem alguma coisa, naquela coisa que você não conseguiu aprender. Então, tentem, sabe? Sejam abertos. Tipo assim, ó, tá dando errado. O que será que eu estou fazendo? Eu posso mudar para que dê certo. É o que eu disse. Não é a capacidade de focar no problema. Você tem que focar na solução. O problema você sabe que você tem. Mas a solução é que você tem que buscar. Eu falo que eu acho muito interessante e ontem eu tenho um filme que eu assisti na cabeça, porque assim, no meu terceiro ano, eu não vou lembrar o certo em nome do ano, mas no meu terceiro ano a gente teve uma palestra com ele, na qual ele tinha se formado também, e aí ele tinha ingressado no mercado de trabalho e ele tinha ido aí em nome da empresa dele, né, claro, para falar um pouco da empresa, mas também para falar um pouco sobre a trajetória dele aí na ETEC. E hoje sou eu. Amanhã pode ser qualquer um de vocês, entendeu? Nada, nada é impossível. Nada é impossível. Independente do ramo que você tenha no físico. Eu tenho o lado positivo e se a casa ela quiser me matar, ela vai ter que pegar ônibus, pegar carro, viajar um tempo todo para vir aqui. Então é um pouco mais difícil. Aí ela tá mais perto de você. Ai, meu Deus. Mas nada, a Heloísa era um amor. A Heloísa é que, assim, ela é uma pessoa muito, muito inteligente. Ela é uma mulher que me deram muita força, principalmente depois que eu me formei. Teve diversos tipos de situações, ela estava longe de casa. Teve uma época que minha mãe ficou muito doente. E aí ela foi no meu pilar, tanto ela quanto a professora Ana. Então, assim, ela ficava brava comigo, ela é muito dona. Se acaso acontece alguma coisa, a gente deixa. Tem dia que a gente está meio desleixado de querer, ai, pelo amor de Deus, escola, ninguém aguenta mais, sabe? E ela dá discussão em vereja, mas eu creio, assim, que é pro bem da gente. Eu tenho certeza que é pro bem da gente. Porque, por muitas vezes, se não fosse ela, não fosse a professora Ângela ou outras mulheres fortes, que eu também conheço, não só da ETEC, mas da universidade, nas quais foram um exemplo para mim, eu não tinha chegado na metade da onde eu cheguei, entendeu? É a força que me liga. Ela que não olha. Brenda, nós vamos ficando por aqui. Agradeço muito. Eu vou agradecer muito a sua presença online aqui. Se passar por aqui em julho, me manda um WhatsApp.
Aí, que eu falei para você, pá, às vezes dá para vir, né? Quando você me falou 800 quilômetros, eu falei assim, não, não dá para vir assim tão rapidinho, não, é bem longe. Mas você passando por aqui de férias, me dá um alô, aí a gente combina de dar uma passada aqui presencial, vem ver a escola como é que tá também. Bem diferente, tá bonito. De 10 anos para cá, tá bem legal. E, por favor, se acaso vocês tiverem alguma dúvida, a gente está aí para isso, tá? Em questão de experiência, eu sou mais experiente, eu não sou mais velha, tá? Porque eu ainda tenho muita paciência. Não estou experiente. Depois eu vou passar teu contato para ela daqui, né? Coitado. Beleza. Tá bom? Brenda, muito obrigado pela participação, tá? Eu espero poder ter agregado para as meninas também, ter feito essa ponte, ter mostrado, através do exemplo maravilhoso que é você, que é possível trabalhar nessa área, é possível exercer, é possível ter seu espaço e é possível fazer de um jeito que só vocês sabem fazer. Com certeza. Com certeza. E eu agradeço muito a vocês. Pela paciência, eu falei um pouco aqui sobre a minha realidade, não quer dizer que os desafios que eu passei serão os mesmos que os de vocês, nem os de vocês. Eu tive mais experiências boas do que meninos, e eu rezo para que vocês também tenham. E aproveitem cada centímetro aí da ETEC, façam o experimento. Saia no final de semana, saia ingressar, nem que seja para, nossa, sábado, tarde, eu não tenho nada para fazer, foi lá no passado, uma olhada no vídeo, sabe? Cada coisinha que a gente faz diferente, o menor que seja dele, entendeu? Ela agrega. Então, eu espero do fundo do coração que todos vocês sejam felizes, não só pessoalmente, mas profissionalmente também. E, se acaso vocês precisarem de alguma coisa, estamos aí. E, Lucas, muito obrigada pela oportunidade de falar, viu? Obrigada pela sua disponibilidade e pelo seu interesse também. Eu que agradeço. E tá a mesma cara, ela não me envelheceu, não. Tá me dando no formal. Tomou da água, Detec, né? Tomou da água, Detec também, não tem jeito. Quem toma da água, tá joia então, Brenda.